pas imaginé. Moi, dans mon chemin, sans croiser la capoeira. E quando eu tô dentro da capoeira, vivendo aqui na Europa, eu tô dentro do Brasil, tô dentro da minha casa. Capoeira me transformou, meu modo de vida, meu modo de pensar. Eu creio que um dos valores principais da capoeira é a integração social. É a capacidade que ela tem de integrar o indivíduo à sociedade. Cada roda de capoeira é uma emoção diferente. E a roda de ontem, a roda de hoje não vai ser a mesma coisa que a roda de amanhã. Eu sou capoeirista, eu sou aquilo, eu sou a música, eu sou as palmas, eu sou os golpes, eu sou os movimentos.